E aí galera, tudo bem? Meu nome é Rodrigo do canal R Costa 61. Estou com você aqui para mais um vídeo pela Twitch. A gente vai abrir os pacotes de grandes confrontos. Abriu os pacotes de grandes confrontos. Vamos lá. Vou mostrar primeiro a equipe que eu tenho. A equipe da Barclays. Dá uma olhada. Tô com alguns jogadores aí e questão de coins. Tem uma grande força aí que o canal tá entendo com os fifeiros, que ele ajuda o canal aí com coins e ajuda muita gente aí a fazer os grandes confrontos e ajuda bastante o nosso canal a crescer. Então vamos lá no desafio. Vou deixar no link a descrição do número do WhatsApp dele. E qualquer dúvida sobre transferência de coins, como que vai ser os valores, ele vai estar tá passando aí para vocês. Vamos lá. Grandes confrontos. Esporte em Portugal. Esporte em Porto. Vou remover esses dois jogadores aqui. Lopes, o Rapa, Gonzalez, Ferreira e Augusto. Corona, André, Pedrinho, Eduardo, Coates, Marenga. Precisava de jogadores do Sporting, 2. Jogadores do Porto, 2. Jogadores de Portugal, 6. Ligas, mínimo 3. Classificação 77, entrosamento 80 e número de jogadores 11. Vamos dar para receber aí a recompensa. Vamos lá, agora os australianos aí que eu paguei um pouco mais caro, né? Como esse jogador aqui que precisava dele. Mas o restante foi tranquilo. Juntei com jogadores da Barclays e jogadores da série da quarta divisão do inglês. E é isso, o canal tá crescendo. Vou pedir para vocês dê like aí, esse vídeo aqui vai ir pro canal do YouTube. Com a força aí do canal aí, com o Fifeiros, né, que tem ajudado muita a gente aí de coins. No link da descrição vou estar passando aí o WhatsApp dele, ele tem ajudado muito a equipe, muito a nosso canal a crescer. Agora Vila Real e Real Sociedad precisa de no mínimo 2 jogadores. Da Santander precisa de 5, de jogadores de ouro 6, entrosamento 90 e número de jogadores 11. Os 2 jogadores do La Coruña e Vila Real são esses aqui. O Juame e o Baca. O Baca estava na minha equipe. O restante eu tudo comprei. Mas é baratinho. O Vidal era da minha equipe. Dos Santos, Hernandes, João Garcia, Pizarro, Aquilani, Merino. Aí tem os 2 jogadores que precisavam. Vou mandar aí. Vanderlei, urgente do
Aí eu coloquei um jogador de nível mais alto, que é o Show, que é o 79. E o restante é tudo completei com jogadores que jogam na Bélgica. Então, jogadores barato. Esse jogador aqui precisava dele, que é o Kunz. Que precisava de um jogador da Anderlecht e um jogador do Gantz, do Gent, que seria esse aqui. Esse aqui já estava na minha equipe. E o restante tudo eu completei. Provavelmente eu vou fazer. Aí realizei grandes confrontos. Ganhei um ouro prêmio de jogadores. Provavelmente eu vou fazer um Squad Battles. Vou dar uma olhada como que tá a minha classificação. Eu fiz só 5 jogos. E tenho 10 mil pontos. A classificação, o pessoal tem 13 jogos já e tá. Eu tô já quase chegando a essa pontuação. Tô no ouro 2. Provavelmente vai ter classificação mensal agora no estádio, no Squad Battles. E a esperança é pegar uma recompensa bem melhor. Vamos abrir agora os pacotes. Caramba, você fez os grandes confrontos, ainda não veio nada. Aí é complicado, hein? O primeiro é esse aqui, pacote pequeno de jogadores. Prime. Aí, ó. Vamos ver. Brasileiro, lateral direito. Daniel Alves, 84. Já deu um bom lucro, hein? Já deu aquela animada com o Daniel Alves, hein? Quanto que tá o Daniel Alves? 7? 7 conto. Não é tão assim. Não foi um bom pack. Um pequeno pacote ouro pequeno de jogadores. Vamos dar uma olhada. Aí não vem nada. Brasileiro. Fred do Shakhtar Donetsk. E o Naldo? O Naldo se transferiu pro. Agora prêmio de jogadores. Pacote ouro prêmio de jogadores. Vamos dar uma olhada aí. Espero que brilhe. Brilhe! Ah, não brilhou. Stones. Meu Deus do céu, Stones. O Sané. Sané. Benat. E o Stones. Alessandrini. Vamos lá. O ouro. Ouro prêmio Jumbo. 24 itens, 20 ouro, 7 raros. Agora é pra brilhar, hein? Nossa. Italiano goleiro do Milan. Donnarumma. 82. Donnarumma, o Campos. Agora um ouro prêmio. Vamos lá, ouro prêmio. Brilha. Nada. Só veio o Daniel Alves de bom, hein?
Estranha essa carta. De resto é isso. Quero agradecer aí a presença aí de vocês aí para acompanhar esses squad battles aí, essa abertura de packs. Porém, o único jogador bom foi o Daniel Alves. O restante foi bem fraquinho aí. Tá muito caro, Valêncio. Talvez eu vou comprar o Moi pra dar uma reforçada na minha meu meio de campo. Tô pensando. Mas isso aí eu vou deixar pro próximo. Vou deixar aqui na lista pra ver o que eu vou contratar. E aí, galera, aquele abraço. Curta na rede social aí no YouTube, aqui na Twitch. Sempre eu abro a live de tudo que é jogo aí, WWE, FIFA, Rainbow Six. Provavelmente eu vou abrir pra mim estar tá jogando. E eu sempre vou postar no canal. Sobre o FIFA, é aquilo: tem um patrocínio dos ficheiros. Isso tem ajudado bastante o canal e depois eu vou deixar aí o link do WhatsApp dele e para você reforçar a sua equipe, né? Então, vocês não ficar muito atrás de outras equipes, de outros jogadores. Pelo menos dar uma reforçada no como que eu fiz aqui. Eu acabei tirando o som. E o Lavezzi e o Lanzini no packs de melhoria ouro, por isso que eu não consigo vender eles, ó. E o restante tudo deu aquele upgrade na equipe com o Fifeiros, né? Então eu comprei o Davi Luiz, 45 mil. Comprei o Lingard, que é o mais caro, 59 mil. Então, tipo assim, deu uma reforçada na equipe. E aquilo, né? Quero que. Como não sofre igual eu, né? Sofrer com jogadores aí. Então, é isso. Tem que dar uma melhorada na equipe, jogar um squad. Tô já na sétima divisão aí do. Sexta divisão no Temporadas Online. E é isso. Eu faço temporadas online, faço draft. Provavelmente eu vou trazer um draft online pra vocês. E transmitir ao vivo aí o draft. E é isso. De
De resto, só o Daniel Alves conseguir. Isso aí, galera. Aquele abraço. E até mais com novos vídeos aí da Pepe La Twitch. Aquele abraço, valeu!